queridos, muito bom dia. Começa pela TV Catarina, mais um Mundo Car Mais Show, o teu programa automotivo diretamente dele, do Mundo Car Mais Shops, o maior shopping automotivo do Brasil. Aqui, ar-condicionado no 19, tem que trazer um agasalhozinho, senão vai passar friagem. Estacionamento coberto e lá em cima, praça de alimentação para o conforto da família. Traz a família que tem muitos carros para escolher. Afinal de contas, são mais de 1000 opções. Gostasse? Então assiste o Mundo Car Mais Show, que já está no ar. E nós começamos o Mundo Car Mais Show deste sábado diretamente de onde? Da Car Drive com ele, o Clécio. Bom dia. Bom dia, Carroira. Mais conhecido como Jacques Leclerc. Bom dia, pessoal de casa. Não para de falar. Olha aqui, ó, vamos trazer um Fiat para o senhor e para a senhora, que é a coisa mais querida. É, essa é uma ideia, esse 2016 com baixa quilometragem, tá? Entendi. Vou fazer um preço pessoal para o pessoal de casa vir conferir. Vai fazer um preço para o pessoal. Especial. Especial. Para quem está em casa. Para quem está em casa, chegar aqui e conferir. Isso, para vir na Car Drive. Ao lado temos um carro esportivo e elegante ao mesmo tempo. É, esse é um Fluence GT Sport, é o mais top da categoria. Mais empombado que tem aqui. É, exatamente, teto solar, banco de couro. Aí roda muito bonita, por sinal. Para 58.900. 58? Apenas 58.900. Esse é câmbio manual. Esse é manual. É 2.0 turbo. Exatamente. Entendi. Agora vamos de... O que é isso aqui? Isso aqui é um Audio. Esse é o A3 Sedã. Olha que bonito. Espia a focinheira dele, moço. Esse carro é um 2015 com baixa quilometragem também. Um carro impecável. É banco tecido? Exatamente. Para 79.900 nesse sabadão. 79.900, tira esse Audio. Eu queria, para quem está em casa, o teu WhatsApp, por gentileza. Meu WhatsApp, quem quiser mandar o cadastro agora por telefone, é o 996632099. Bonito teu cabelo, cortasse onde? Ah, eu corto num salão especial aí. Salão especial. Dois amarros e um corte. Aqui temos o quê? Um Ford, é isso? Esse é um Focus, um carro diferenciado, é o Titânio, o mais top da categoria 2016, tá? 2016. É. Baixa quilometragem, o carro é único dono. Teto solar, para quem gosta. Ah, para quem gosta. É o carro. Mostra ali o teto, moço. Sensor na frente, sensor atrás. Muita sensibilidade esse carro. É o carro mais completo. É que nem você, uma pessoa muito sensível. É, um cara muito sensível. Ah, como que tu faz um carinho desse? Esse carro, nesse sabadão, a 75.900. O endereço é Car Drive Veículos com Clécio e toda a turma. Pode dar uma filmada aí. São mais de 50 opções aqui na Car Drive. Entrou, cambou à direita, está na loja. Neste sábado, até às 8 horas da noite. Vem! E agora estamos onde, meus queridos? Na M2 Seminovos, com ela, a Mariana, minha colega. Como é que tu estás, querida? Muito bem. Tudo certinho? Tudo ótimo. Espia que belezura que nós começamos aqui com esse Chevrolet Agile. Agile 2010, 1.4. Entendi. Do lado já temos um Sandero. É isso, esse muito bom para fazer sem entrada, esse pessoal que não tem entrada, esse carro cota super bem, 2013, com 20 mil quilômetros. 1.6 completinho, único dono. Exatamente. 2013. É esse mesmo. Na M2. Sempre. Hoje até às 8 horas da noite, coisa mais querida. Carro para família. É, um Peugeot Escapade, 207. Entendi. E esse bonitão do lado, o que, que é, nega? A gente tem o C4 Hatch 1.6 também, 2010. Parece um 15. Preço para quem está com... precisando trocar de carro agora. Precinho bom. E esse HB20, coisa mais querida, que cor bonita, hein? Não, então, esse é a pérola do momento, olha só. A pérola. A pérola. É 2018, 1.6. Não digas. E apenas 6 mil quilômetros. Novo, demais. Muito novo. Caatinga de zero quilômetro. Ainda com cheirinho dos novos. Vais dar preço ou vais fazer mistério? Não, posso dar preço, ele tá com preço bom, 62.900. 62.900 para tirar um HB20 2018, é na M2 Seminovos. E o teu WhatsApp? 991-49148. E tem mais, espia. Espia esse presente para tua esposa. Um Ford Ka 2015 que ela vai adorar receber. Bonitinho, hein? A focinheira dele, esse aqui é do novinho, né? Esse é do novo, Ford Ka novo, 2015. No... Ford Ka 2015. Do lado nós temos uma outra opção de miudinho, só que esse aqui é o da Peugeot. Exatamente, um 207 1.4 completo 2011. Todo direitinho na M2 Seminovos. E aqui o mais vendido do Brasil, que é o Chevrolet Onix. Esse mesmo, Onix com MyLink 2015, só aqui na M2. Motor 1.4, esperando pelo senhor. Vai dar preço nele? Não. Esse eu vou deixar para ele vir conferir. Então faz o seguinte, ó, já liga pro WhatsApp dela que ela já vai aprovando tua ficha. Isso mesmo. Qual é o teu WhatsApp? 991-49148. M2 Seminovos com Mariana e toda a equipe, neste sábado até às 8 horas da noite. É isso? Venha. Demoraste, arranca. E agora estamos onde? Soar Veículos com o amigo Heitor. Tá bonzinho, nego? Tudo certinho. Olha aqui, eu tô procurando uma tochotinha. Espia, coisa mais querida.
Toyota Etios 2014, 1.5 com 21 mil quilômetros. Novo, Caatinga de zero. Caatinga de zero, o carro tá zerinho, novinho. Mas como é que tu faz um carro desse, meu filho? Tá pra 39.900. 39.900 aqui na Suar Veículos e tem muito mais. Espia. Aqui está teu Fiat para o dia a dia. Aí é um Fiat Uno Attrative 1.0 com 30 mil quilômetros. O carro é completo, painel digital. Só coisas novas, nego? Só coisinha nova. Olha como um carro desse. Tá pra 34.900. 34.900. Isso. Pega no pé dele. Ainda bem que é no pé, né? Aqui do lado temos outra joia. Aqui é um Peugeot. Peugeot de quatro portas, todo bonitinho. Todo cheio de gag-gag. Gag-gag, lembrei. Ele é um 2012 1.4 completo. Oh. Carrinho com rodinha de liga. Entendi. Bonita a roda dele mesmo. Isso. Só para esse final de semana aí, ó, 26.900. 26.900 aqui na Suar. E tem mais. Espia. Espia a carrarada que tem. São mais de... Quantas são as opções, meu filho? Mais de 50 opções de veículos aí, ó. Aqui na Suar, que soa bons negócios, é isso? Exatamente. Foi o gerente e diretor proprietário que falou, pediu para falar isso aí, não é isso? Mandou, né? Mandou, né? É, ele manda, né? Filma ele aqui, olha aqui, a pessoa bonita, a pessoa... Como é que tá escrito? É bonzinho? Tudo certinho, graças a Deus. Pessoa querida, né? Pessoa querida. O que é isso aqui? Isso aqui é a folha... É o cheque? Conta pra pagar, é conta pra pagar. Conta? É. Então, distância. Olha aqui, ó, vamos filmar esse carro aqui, ó, que é mais, porque é bem melhor. Aqui nós temos um carro pra família, precisa pra família, não é isso? Isso, é uma Palio Weekend do... Proteja-se de fraudes e adulterações. Conheça a Procauto Vistoria Veicular, empresa credenciada em vistorias para transferência e identificação veicular. A Procauto garante a segurança do seu patrimônio na hora de comprar ou vender um veículo. Atendimento em horários flexíveis, feito por profissionais especializados, com a mais alta tecnologia, em unidades amplas e confortáveis. Procauto Vistoria Veicular. Exija este selo no seu veículo. E agora estamos onde? Na RB Multimarcas, com ele, o carioca mais conhecido como... Família! Bom dia, querido. Bom dia, pessoal. Como é que tu estás? Tô bem, graças a Deus. É? E vim trazer um recado para você que tá assistindo a gente aí. Ah. Bacana, promoções, taxa diferenciada. E eu vou passar agora para vocês, começando aqui, ó. Vamos então com o Chevrolet. Eu tenho um Celta 2015, quatro portas, um carrinho aqui para quem quer começar. Gasolina, o preço que tá, um carrinho deu, econômico, né? Não deu, completinho. Eu já vendi o meu, tô andando agora de charrete. Charretezinha. Cavalinho bem tratado. Bem tratado, dá o capizinho para ele que ele não passa fome. A hora que tiver estressado, não sai com ele. Não sai, deixa não. Ele lá. E isso. Esse aqui é para família passear, né? Ah. Aquela filha que vai para faculdade. Isso. Ou aquela esposa. Que quer trocar o carro, um carrinho menorzinho. Amante também. É, pode ser também. Isso aí, amante e a esposa que o cara ama. Pessoal, eu tenho esse na promoção. A como? 27.900. Que coisa barata. Do lado nós temos o que, família? Um Voyage 2014. Voyage é o Golo com bunda, não é? Lindo, com porta-mala. Porta-mala. Pra botar aquele pessoal que quer fazer um Uber, isso. Que quer botar um GNV, que quer aquela renda uma extra. Rede feiticeira, tá um puçar, um gereré. E aquela bola. 150 quilos de chumbo. E vamos dizer, aquela ova de tainha. Pro cara isso. Trabalhar, ganhar um dinheirinho, levar um dinheirinho fala pra família. Fala do carro, diabo. Fala do carro. Aqui, eu tô com esse Voyage 2014 completo pra 33.900. Coisa barata. Chevrolet na cor encarnada. É um vermelho Ferrari, é um vermelhão bonito. Oh. Placa final 1, placa daqui. Florianópolis. É um carro especial. Entendi. Que tá super na moda. Oh. E eu tô com uma promoção especial. Só para você que vier aqui na loja e me procurar. Dizer que vira um programa do Carro Ira? Exatamente. E ligar no meu WhatsApp é 984-21-2159. De novo. 984-21-2159. Liga, manda um zap que eu dou uma atenção especial para você que tá assistindo agora. Para encerrar, eu quero que tu vendas esse carro para mim, esse Fiat branquinho aqui, ó. Esse é uma raridade, baixa quilometragem, 2016. Uninho, vivace, maravilhoso, completinho, farol de neblina. Olha, esse a gente consegue fazer uma condição bem, especial, bem especial. Diferenciada. É só para você que está assistindo e que vai ligar no meu WhatsApp para saber o preço. Liga já. 984-21-2159. Pessoal, eu tenho 240 carros aqui na loja para você. RB Multimarcas com Marcelo Família, o Carioca, aqui neste sábado até as 8 horas da noite. A loja da família catarinense. Vem! 27 anos de tradição. Se deixar, ele fala até amanhã. E agora a vez é de quem? Auto Silva Multimarca. Com quem? Tiago. E nós vamos trazer para o senhor e para a senhora um carro japonês que não dá mecânica. Isso.
carro procurando um carro com câmbio CVT, automático, que não vai dar garantia. Conforto luxuoso. Conforto, luxo. Esse aqui. Isso, Sentra 2015. Tá aqui na Arto Silva. Do lado temos um Paube. Isso, Siena 2012, carrinho Paube, completo. Siena é o Palio com bunda. Isso, exatamente. Só que esse aqui é um modelo novo, esse aqui é um 2012, 1.4. 1.4 econômico. Econômico. É o EL. Do lado temos um presente para filha. Isso, para filha, para esposa, C3 exclusive, com para-brisa Zenit, 2015. Zenit, é bonito nome. Do lado nós temos um Sandero. Isso, Sandeirinho Expressão, 2013, completo, 1.6. Do lado temos o Kia, Kia Soul. Kia Soul 2012, carro também completo, chave reserva, manual. O que é o teu WhatsApp, nego? É o 999736538. EcoSport, querias uma branca, espia coisa mais querida. EcoSport Titanium Plus, a mais top de linha. Do lado temos o Aircross. Aircross, tendência 1.6, manual 2015. Vem carro bonito, né? Para ir para Gramado com desse aí, crédito. Ideia? Ideia 1.6, automático, único dono, carro completo. Do lado temos o que, o i30? Isso, i30 2012, automático. Ali temos o Paliozinho. Palio 2013, com área e direção, aí muito econômico. Deixa eu dar um mergulho lá atrás, no cinegrafista, na loja. Como tem uma carrarada. São quantos carros, meu filho, aqui? Ah, tem mais de 40 carros. Mais de 40 opções aqui na Arto Silva, hoje até às 8 horas da noite. E para adiantar já aprovar o cadastro, é só mandar pelo WhatsApp do meu amigo Tiago. Isso, manda os dados pelo WhatsApp 999736538. Hoje até às 8 horas da noite. Até às 8, estamos aqui. Arto Silva. Isso, vem que dá negócio. E agora a vez é de quem? Biguaçu Automóveis, com o meu amigo David. Como é que tu estás? Oi, estimado, estou bem. Tudo certinho? Tudo certinho, na graça de Deus. Começaremos com vários carros. Dentre eles, um Volkswagen encarnado. Volkswagen Saveiro utilitário para você que quer carregar seus móveis aqui ou fazer um frete ou um carreto, aqui está. Temos do lado? Também temos um Golf com teto pagalhada, 2013 super inteiro. Coisa temos, mais querida. Temos também um Polo 2013 super novo. Do lado temos o que, meu filho? Do lado nós temos um Toyota Etios. É o Toyota? É o Toyota. Etios. Etios, japonês que não quebra. Que ano? Ano 2014. Tem de tudo, rapaz. Coisa... uma carrarada que não acaba mais. É uma carrarada que não acaba esse mais. Esse Fiat aqui, o que é? Isso, Palio Sport em 2014, com baixíssima quilometragem. Olha aí, roda que bonita. Teto pagalhada. Ah, e detalhe, teto, esse é um super esportivo para você que quer. Interior bonito, hein? Investir pouco dinheiro e andar com carrão, Palio Sport. Que ano que é? 2014. A como? Esse carro, apenas nesse final de semana, por R$39.900. WhatsApp? WhatsApp é o 999919449. Ah, mas eu queria uma CRV 4x4 com teto pagalhado, a chassi. Esse é o que todo mundo quer. CRV 2013 com teto pagalhado, câmbio automático. Novo. O melhor japonês da Honda, hein? Os pneus são novinhos, nego? Os pneus são novinhos. Quatro pneus novos. Quatro pneus novos. Isso aí. Mas como é que tu faz um carro desse? Esse aqui, apenas nesse final de semana, por R$81.900. O endereço, mais uma vez, do WhatsApp é? O endereço é o 999919449. Deixa eu, por gentileza, dar um mergulho na loja, tu vê a quantidade de carros bonitos que temos aqui. Sedã, tem Toyota, Corolla, tem Honda, CRV, tem Mitsubishi, tem tudo. Tem Suzuka. Tem para todos os gostos. Mais de 50 opções. Mais de 50 opções aqui na Biguaçu Automóveis. Biguaçu Automóveis, todo mundo quer mais shopping com o David, toda a equipe, hoje até as 8 horas da noite. Vem. Te arranca. Ô, meu querido, a placa do teu carro está de acordo com os documentos? Não? Então tu vai fazer o seguinte, ó. Vai vir na Cordeiro Placa. Espia. Aqui a turma faz placas, lacre, tarjeta, tudo em 10 minutinhos. Rapidinho, rapidinho. Olha aqui, ó. E fica grudadinho no mundo Carmais Shops. Entendesse? E ainda tem placas decorativas, que é a coisa mais querida. Horário de atendimento, segunda a sexta, anota aí, das 8 horas da manhã até as 6h30 da tarde. Coisa boa, né? Então. Ó, sábado, das 8 horas da manhã até o meio-dia. Telefone, anota, Estepô, 3034-9391. WhatsApp, 996-80-7333. Cordeiro Placas, aqui, grudadinho no Carmais Shops. Entendesse ou queres que eu desenhe? A vez é agora da Esfera Veículos Cuidados com o amigo Nascimento. Quero saber como andas. Ando muito bem, porque eu ando com um carro especial da Esfera Veículos. E tem muitos, muitas coisas boas. Aqui temos um exemplar, que é o Audi. Tá aí, ó, grande Audi A5 Sportback,
Carro lindo, maravilhoso, exclusividade do Mundo Car aqui na Esfera Veículos. Todo direitinho. Novíssimo, perfeito carro para você chegar bem em qualquer lugar e ser chamado de doutor. Lá no 31, quinta-feira, já pensasse? Apenas R$114.900 esse lindo carro aqui na Esfera Veículos. Falei 31, o câmera me deu uma olhada, acho que ele vai lá. Esse aqui é um Peugeot, né, nego? Peugeotzinho Passion, completo, XRS 1.4 com rodas, todos os opcionais, aquele cinza esverdeado da Peugeot, um carro... É bonito, né? Carro lindo, perfeito. É o verde oliva, como eu dizia lá no meu tempo. É verdade. Mas aí? Lindo, maravilhoso para você e sua família. Ano 2010, está aí apenas R$24.900 na oferta desse final de semana aqui na Esfera Veículos. Que coisa barata. Aqui é um Audi Q3, com interior galego. Audi aqui na nossa loja não falta, tá aqui, ó. É uma Q3 ano 2014, preta por fora, galega por dentro, lindo carro, maravilhoso. E teto, hein? É, teto solar, tração nas quatro rodas, enfim, carro completaço, imponente. Apenas R$107.900, hoje na oferta até às 20 horas, e nós não vamos perder negócio, diz que viu aqui no programa do meu amigo Carro Ida, como todo final de semana vai ganhar a transferência e o tanque cheio. É assim, hein? É assim. Fiat pra Uber. Fiat ano 2016, esse é o Attractive completasse também, apenas R$37.900 na oferta, hoje até às 20 horas. E muitas mais opções, o senhor pode ver, ó, a carrarada que tem miudinho, tem do grado, tem lá atrás, tem o que nós temos mais lá? Tem até uma Kombi Furgão ano 2010, 1.4, refrigerada a água, um carro. Mostra lá, mostra lá. Impecável esse carro, apenas R$28.900, é para o primeiro que chegar. O endereço é Esfera Veículos Cuidados. 11 até as 8 horas da noite aqui no Mundo Car Mais Shops e eu quero o teu WhatsApp, nego. 991-363-300. Impressão tudo ali, Luiz? 24 horas no ar o nosso WhatsApp. 991-363-300. Corre pra cá. Corre pra cá. Esfera Veículos, cuidado no Mundo Car Mais Shops com o nascimento até as 8 horas da noite. Fechou, amigo. A vez agora é de quem? Nox Car com Andréia Amaibela. Como é que tu estás? Tô ótimo, e você? Essa mulher é uma coisa espetacular, dá um cruzo no zóio dela. Olha só, parece um zóio de gata. Ô, nega, tá aí boazinha? Tô bem. E você? Melhor agora, né? Melhor agora. Melhor agora. Ainda bem que tu sabes. Vou mostrar pro senhor e pra senhora um carro da Chevrolet muito vendido, que é este... Sonic. Isso. Esse é um Sonic 1.6 automático. Ó. Tá? Preço bom aqui na Nox. Sempre é preço bom. Preço bom, cor bonita, tem 2012, couro, parece um 2017. 2012, um ano de garantia. Olha aí, roda de... Um ano de garantia? Um ano de garantia. 2012 com ano de garantia na Nox, para isso. Tudo. Só aqui na Nox. R$37.900. Tu vê que coisa barata. Do lado, um carro tão bonito quanto? Ou mais? Mais. Esse é bem mais. Ó. Esse é um Titanium Focus 2015. Entendi. Com apenas 28 mil quilômetros. Que lindo, cara. Olha aí, roda dele, roda comédia. É. É isso aí? É isso aí. Pode comer, é? Tem um monte de abelha lá em casa. Tem. Eu olho igualzinho, rapaz. Tem, igualzinho. Banco de couro. Banco de couro. 2015 é o Focus. 2015, Titânio. A como? Tá. R$67.900. Que coisa barata, né? Eu queria ver aquela caminhonete lá atrás. Então, atenção, pessoal de Santo Amaro, Alfredo Wagner, Recho Queimado, não é isso aí? Isso. Então, essa é uma Ranger 4x4, cabine dupla, 2013. Ó. Oh. Tá. Só que na Nox, R$97.900. 4x4? 4x4. 2013? 2013. Eu queria saber o que? Os teus recados e teu WhatsApp. Então, aqui na Nox o que era bom ficou melhor ainda, tá? Pagamos a FIPE no seu usado. Presta atenção. FIPE no seu usado, mas taxa 0,89, tá? Coisa boa, né? Dá uma lidinha lá no regulamento que é bem importante. Taxas a partir de 0,89% ao mês. Isso, ao mês, tá? Entendi. E nosso WhatsApp da loja é o 98822-4444 e o fixo é o 3034-9223. Espia a quantidade de carros bonitos que tem na Nox, tem do lado esquerdo, tem lá no fundo mais atrás, é só coisas boas. Mais uma vez o teu WhatsApp, por favor. 98822-4444. Com a dona Andréia, hoje e toda a equipe, para o senhor e para a senhora, aqui na Nox Car, é isso? Exatamente. Só aqui na Nox pagamos a FIPE do seu carro. Com um ano de garantia. Exatamente. A vez é de quem? Pacheco Veículos com o amigo Ramon. Tá bonzinho, querido? Tudo certinho, Carreira. Tudo tranquilo? Tudo tranquilo. Boa pessoa, querida, pessoa que entende de carro e tem ofertas maravilhosas. Explique, coisa mais querida, esse Sandero. Sandero Expression 2015, já modelinho novo. Segunda dona, carrinho completo. Todo direitinho. Todo direitinho. Aí roda bem bonitinho. Bonitinho. Todo encerado. Mas como, nem que faz um carrinho desse? Vamos fazer hoje R$34.900. Que coisa barata. HB20, ó, pra tu presentear a tua filha. HB20 2015 também, baixa quilometragem, com garantia de fábrica, tá? Emplacamento 1 já
pago, tá? Já vai sair tudo só paguinho. Pagando. Placa tudo daqui? Pago. Placa daqui. Mas tudo. Como, nego? A 51.900 nós vamos. O que mais que nós temos? Branquinho, Tendência. Esse é muito novo, tá? 16.300 quilômetros, carro 2017, tá? Entendi. Mas como que tu faz o carinho desse, nego? A 55.900. 208, Alure, teto solar completinho. Olha que bonito, ó. Carro muito bonito. Esse tem teto, aquele vetor as estrelas. Isso mesmo. E muitas outras coisas mais. Entre outros, entre é isso outros. Aí. Carrinho. Que ano que é? 2015. 2015. Esse. Vamos fazer 38.900 para levar. 38.900. Eu queria, sabe o quê? O teu WhatsApp e o telefone da Pacheco Veículos. O telefone é 3343-0404. Meu WhatsApp é o 99182-7328. Hoje até às 8 horas da noite, aqui na Pacheco Veículos, do Mundo Karma Shops, com o meu amigo Ramon, com essa carrarada toda para o senhor e para a senhora. É isso aí? Para todos, é isso aí. Demorasse, meu querido. Te arranca. É. Proteja-se de fraudes e adulterações. Conheça a Procauto Vistoria Veicular, empresa credenciada em vistorias para transferência e identificação veicular. A Procauto garante a segurança do seu patrimônio na hora de comprar ou vender um veículo. Atendimento em horários flexíveis, feito por profissionais especializados, com a mais alta tecnologia, em unidades amplas e confortáveis. Procauto Vistoria Veicular. Exija este selo no seu veículo. E agora a vez é da RCA Automóveis com o amigo Felipe. Tá bonzinho, nego? Tudo certo, graças. Tranquilo? Tudo tranquilo. Espia que coisa mais querida este modelo. É, isso aí é um 308 Griffe 2015. Mostra a palanca dele interior aqui, ó, a quantidade de botãozada que tem. É, carro com apenas 26 mil quilômetros rodados. O carro é novo? É novo demais. Olha aí, roda que bonita. É, o carro é impecável. A frente também? Impecável. A cor ajuda? Ajuda demais. Mas como tu faz o carinho desse, nego? Nesse sabadão eu vou fazer por 61.900. É um 308 2015. Exatamente. Com apenas? 26 mil quilômetros rodados. Entendeu só o que eu acho que eu desenho? Olha aqui, ó, o Up, o dia a dia, 2018, está aqui na RCA. É, esse carro é especial, é um Up Move 1.0 TSI. Novinho. Novinho, ano de 2018, com apenas 15 mil quilômetros rodados. 15 mil quilômetros? Exatamente. Mas como tu faz um carrinho desse? 53.900. Vê coisa barata, né? Agora eu queria saber o quê? O teu WhatsApp, nego? Meu WhatsApp é 99972-4809. Queres um Chevrolet tipo dia a dia? Tu que trabalhas com Uber? Espio. É, achou o carro certo. Celta 1.0 LT, ano 2015 completo. Carro com quilometragem baixa. Entendi. Nesse sábado eu vou fazer por 30.900. Entrada miudinha. Entrada miudinha, aprovação imediata, na hora. Aqui tu tem as melhores operadoras. A turma vem, ó, eu tenho tanto, tem 10 mil para dar de entrada. Já leva o carro, não é isso aí? É isso mesmo. Mais ou menos isso. Citroën C4. É isso aí, C4 1.6 Lounge, ano 2014, bonito, com apenas 40 mil quilômetros rodados. Chegar lá no Maré Alta no domingo com aquele terno, hã? É, carro impecável com multimídia, GPS, câmera de ré. Ah, como, meu filho? Nesse sábado eu vou fazer por 56.900. Mais uma vez o telefone e o WhatsApp da loja. 48-3307-4333. E o WhatsApp da loja é 99972-4809. Cortasse o cabelo, ficou agora parecendo aqueles índios lá do americano, não é isso aí? Os Apache, é isso? Você acha? É? Aqui, ó, brincadeiras à parte, hoje com o meu amigo Felipe até as 8 horas da noite, é aqui, ó, na RC Automóveis com essa carrarada pro senhor e pra senhora, é isso? É isso aí, vem. O cabelinho bonitinho. E agora a vez é de quem? Murilo Automóveis, loja 4, com ela, a dona Andréia. Eu quero saber como é que a senhora está. Tô bem. Tudo bem. Bonito batom. Vender? Vamos vender. Ela não gosta mais de brincadeiras. É, Freemont 2015. Isso mesmo. Essa é uma Freemont 2015 branca, impecável. Para quem está procurando um carro 7 lugares. Com tá? Teto. Com teto. É a mais top. Que bonita, né, nega? Com apenas 53 mil quilômetros. Quer dizer, tá? Um carro novo? Novo. Por apenas? 7 lugares para família. Por apenas 85.900. Ó, do lado miudinho pro dia a dia. Isso. Esse é um Up, um TSI, o carro mais econômico do mercado. Muito seguro também, né? Muito seguro também. Um 2017, esse carro é 3 cilindros, é muito econômico. Esse carro é igual andar de moto, é econômico demais, tá? Mas oferece uma segurança e tira a família da chuva e aquela mulher que vive reclamando. Isso mesmo. Esse é um 2017, branco, único dono. A como? A como, por apenas 49.900, com as revisões todas feitas na concessionária. Tudo carimbadinho, você pode mostrar aqui, ó, ali, ó.
carimbo tudo em cima, carimbo embaixo, carimbo dos aqui lados. É tudo assim, único isso. Dono. Lá em Itapos também, né? Tudo carimbado, né? Sim, sim. É? Lá as tobá tá tudo na carimbada. Tudo carimbado uma vez. Agora, golo. Agora esse golo. Aquele golo. Esse não existe, tá? 2008. Parece um 16. 2008, parece um 2018, tá? Credo. Com apenas 44 mil quilômetros. Coisa mais nova? É, esse carro, ele tá impecável, tá? Parece carro de colecionador. É, esse carro, para quem quiser, quem estiver assistindo, esse carro eu consigo financiar 100%. Já posso ter o WhatsApp, tá? Querida? Por favor. Por favor. Meu WhatsApp é 48-91-30-0505. Com jeitinho vai. Vai. Mais uma vez teu WhatsApp. 48-91-30-0505. Isso. E agora ao lado, para quem está procurando um carro sedã e automático. Bonito, hein? E econômico. Entendi. Também único dono com apenas 20 mil quilômetros ainda com garantia de fábrica. Novinho? Isso. Esse é um HB20 Premium 1.6, tá? O carro tá impecável, banco de couro, roda de liga. Todo direitinho, olha como tu faz, né? 20 mil quilômetros. 20, é. Barato, né? Como? Por apenas 51.900. Mais uma vez o telefone e o WhatsApp. O telefone é 048-9130-0505. Adiciona a gente no WhatsApp, meu nome é Andréia e hoje não vamos perder negócio. Até as 8 horas da noite, o endereço é Murilo Tomóvis. Isso, loja 3 e 4, Mundo Car. Com a Andréia lá de Anitápolis. Por senhor, para a senhora e para a mãe e para o pai. Isso mesmo. Pode vir até de Topata uma vez. Pode uma vez, pode duas. É. E agora a vez é da HM Veículos Premium, a loja do meu amigo Caju. Estamos aqui ao fundo para que o senhor de casa possa perceber a quantidade de carrada que tem. Para a direita, olha só, tem branco, tem vermelho, entendeu? Tem cinza, tem preto, tem marrom, tem SUV, tem caminhoneta, tem miudinho, tem sedã. É isso, meu filho? Bom dia. Bom dia, meu amigo Carreira. Neste sábado eu quero fazer um convite especial a todos os clientes que estão nos ouvindo agora. Nos assistindo, ouvindo? Isso, assistindo, ouvindo. O cara pode estar deitado com os olhos fechados, mas está ouvindo. É isso aí. É? Eu queria dizer que neste ano de 2018, o melhor estoque da HM é nesse mês. São carros de único dono. 80% do nosso estoque são placas daqui de Santa Catarina. Vocês estão bem de óculos. Obrigado, querida. Veículos revisados pela concessionária, baixíssimas quilometragens. Vamos dar mais um passeio? Vamos nessa. Olha aqui, ó. Nós temos, por exemplo, temos Mitsubishi aqui, temos C4, que mais que nós temos? Temos aqui por fora Chevrolet para a família, que é a Caturrita, Captiva. Temos aqui ao lado EcoSport, tem utilitário, né, Caju? Isso, mas uma Palio... Uma estrada de Venturi. A de Venturi, três portas, gabine dupla, novíssima. Ao lado temos um amarelinho aqui, o Uno. Sport Interlagos, Freeman sete lugares, BMW, temos Mercedes, temos Ranger gabine dupla, S10 gabine dupla 4x4, Toyota gabine dupla gasolina, Peugeot 2008, para todos os gostos. ASX, Renault... Tudo, de tudo um pouquinho. Eu queria que o senhor passasse o telefone e o WhatsApp. Lembrando que tem entrada miudinha, facilidade de aprovação imediata, porque tem a turma aqui do... São vários bancos, na verdade, né? É isso aí. Inclusive, se quiser fazer o cadastro pelo WhatsApp, é 9102-3838 ou 3024-4848. E o nosso site que é hmveículos.com.br. E siga a gente no YouTube, que você vai concorrer a um tanque cheio de gasolina. Hoje, até as 8 horas da noite, o endereço é HM Veículos Premium, aqui no Mundo Car Mais Shop, com o meu amigo Caju e toda a equipe para o senhor e para a senhora. É isso aí. Lembrando, 80% do nosso estoque é de único dono e 80% do nosso estoque são placas de Santa Catarina. Então, tu demorasse, te arranca. Vai. Então, querido, achaste teu carrinho? Não? Ei, não te aborrece aqui, ó. MundoCarMaisShops.com.br, vai ali, tem cor, modelo, ano, versão, tudo que tu quiseres. Compreendesse? 11 até as 8 horas da noite aqui no Mundo Car Mais Shops. Nós nos falaremos sábado que vem, das 10h30 às 11, aqui na TV Catarina. Um excelente sábado. Já estou esperando pelo senhor e pela família. Beijo no coração.